O seu sonho está mais perto de você. Venha conhecer a Consormanga. Aqui você pode ser contemplado com prêmios de 5 mil, 6 mil e até 10 mil reais, já no primeiro sorteio. Fazemos também empréstimos para aposentados e pensionistas do INSS. Estamos em frente à Prefeitura, próximo ao Bradesco, no centro de Manga. Você precisa de uma grana rápida ou quer realizar o seu sonho? Procure um dos nossos consultores e saiba mais. Consormanga. O seu sonho mais próximo de você.